Oi, pessoal. Hoje estamos aqui no Parque Náutico e adivinha o que nós achamos? O Anu Preto. O vídeo antigo foi sobre o Anu Branco, vai ter o link aí em cima para vocês. E por sorte do destino, agora nós achamos o outro, né? Que é o Anu Preto, para vocês conhecerem aí a diferença. Eles também vivem em bandos, se alimentam das mesmas coisas que são gafanhoto, invertebrados em geral, né? Comem aranha. Alguma época, assim, às vezes comem frutos. Eles estão na época de reprodução. O ovinho deles é um pouco mais assim, branco esverdeado. Não, fazem ninho. A fêmea faz ninho também. E é uma ave muito interessante. Tem uma vocalização bem característica. E o que chamou a atenção, na verdade, foi a vocalização. Que eu fiquei, ai meu Deus, eu conheço. Mas até a gente lembrar, né? É uma ave muito, muito bonita. É uma cor intensa, uma cor preta intensa. Tem um bico bem forte e uma cauda mais longa. Espero que vocês tenham gostado. Escrevem aí comentários de vocês. Compartilhem também, tanto o Anu Branco como o Anu Preto, tá bom? Até a próxima!